Cadê a Hannah? A Hannah se... Informações que podemos te dar. O resto de nós deve ficar aqui em segredo. Ballard, você sabe disso. O que eu fiz? Acho que tenho que saber bem mais. Você não deveria falar sobre isso. Isso pode causar sérios problemas para o que eu faço aqui. É trabalho de uma vida. Você entende isso? O que você está fazendo aqui exatamente? Hã? Não é para você saber. Parece que não é para eu saber de nada. Faça o seu trabalho e se concentre em cuidar da Erica da maneira certa. Maneira certa. É só isso que eu vou dizer. Lucien diz que agora não é uma boa hora para você vê-la. Estamos num estágio importante do tratamento. Não é certo? Não me importa o que ele diz. Eu quero vê-la. Ele me prometeu. Você tem que se acalmar. Está cansado, emotivo. Jesus Cristo, Rosa. Tem gente morrendo. Tiraram a mão dele. Não temos nada. Nenhuma digital, nenhuma testemunha. Nem sabemos como entraram. O que você está fazendo?
Aí, Mozart. Vem comigo, agora. Estão levando a Hannah para algum tipo de operação. Ela cresceu num lar adotivo de merda. Fingiu depressão só para sair de lá e terminou aqui. Ela nem estava doente. Agora vão abrir ela. É. Vem comigo. Ela tá no quarto. Eu fiz o que pude, mas ela não falou muita coisa. O Coker morreu e ela estava lá. Deve saber mais do que diz. Com certeza, isso não é problema.